Presidente, senhores deputados, senhores ministros, senhores secretários de Estado. Começo com uma saudação aos deputados que integraram o grupo de trabalho, ao seu coordenador e ao relator. Uma saudação que estendo a todos aqueles que no dia-a-dia e no terreno se empenham na prevenção e no combate aos incêndios. O PCP não tem dúvidas sobre a importância da abordagem à problemática dos incêndios florestais. E tanto assim é que, desde a primeira hora, antes até da decisão da Conferência de Líderes, já tinha proposto a constituição de um grupo de trabalho no âmbito da Comissão de Agricultura. No PCP temos consciência, e esse foi o sentido da nossa intervenção, que o problema dos incêndios florestais é, acima de tudo, um problema de política florestal. O país precisa de uma política florestal séria que disponibilize os meios adequados e tome as medidas necessárias. Uma política de apoios sem estratégia nada resolve. Os fundos comunitários podem ser a mostra disso mesmo. A análise à utilização de fundos públicos, nomeadamente comunitários, levantam-nos muitas dúvidas. Desde 1990 terão sido disponibilizados para a silvicultura pelo menos 1.000 milhões de euros. Só nos últimos dois quadros comunitários, entre 2001 e 2014, terão sido cerca de 400 milhões de despesa pública. Nesses 13 anos, a média anual ardida foi de 138 mil hectares. Nos 13 anos anteriores, a média tinha sido de 102 mil hectares. Arderam mais 36 mil hectares em média por ano. Entre 2001 e 2014, houve 2 anos extraordinários em que arderam 425 mil e 338 mil hectares. Os maiores incêndios desde 1980 ocorreram na última década. Em termos de empregabilidade, e porque não são publicados dados desagregados, em média anual, em 2013 existiam menos 192 mil empregos na agricultura, silvicultura e pesca do que em 2000. Algumas estruturas falam em menos 160 mil postos de trabalho na floresta. Enquanto isto, as áreas de sobre e pinho regridem e o eucalipto avança. O Ministério da Agricultura recusa a tirar conclusões. O investimento público é não só importante como fundamental, mas tem de estar associado a uma estratégia, e a única estratégia do Governo é deixar os mercados funcionar. Os produtores, legitimamente, procuram as espécies que lhe dão maior rentabilidade, mas se esse for o único critério, o país deixará de produzir espécies de grande importância para a nossa economia para passar a produzir apenas para um setor, a pasta de papel. O Governo, em vez de intervir para equilibrar, faz o contrário e promove legislação, tanto na arborização e rearborização, como na alteração à lei dos baldios, para afunilar a produção para esse mesmo setor. No decorrer dos trabalhos do grupo, o PCP participou ativamente na fase de audições e consolidação de recomendações. Consideramos de grande importância a inclusão de 2 propostas do PCP que em outros relatórios nunca tinham sido aceites, nomeadamente a indicação clara de que é preciso garantir os fundos públicos, quer do Orçamento de Estado, quer fundos comunitários, para a execução de uma política florestal, principalmente de prevenção. A outra proposta é no sentido de garantir a intervenção do Estado para assegurar os equilíbrios entre a produção e a comercialização/transformação, sem o que dificilmente se garante a rentabilidade da atividade florestal. Só uma adequada rentabilidade pode garantir a gestão florestal ativa enquanto instrumento fundamental na prevenção dos incêndios florestais e na minoração da dimensão e estragos quando ocorrem. Outra proposta de grande significado foi a reposição do Corpo de Guardas Florestais. Hoje é cada vez mais evidente que foi um erro a extinção da Guarda Florestal. Até o ICNF sente a falta de uma estrutura de intervenção no terreno. Ainda não foi aceita a proposta, mas é cada vez maior o consenso em torno do erro dessa extinção. Aguardamos a evolução de posições que acontecerá, tal como aconteceu a inclusão agora da necessidade de abordagem comum entre prevenção e combate, quando em 2005-2006 PS, PSD e CDS recusaram a posição do PCP de manter a problemática dos incêndios florestais sob um único Ministério. A forma como foi construído o relatório e a abertura para o consenso permitiram que o conjunto de recomendações fosse aprovado por unanimidade. Não nos iludimos, contudo, uma vez que em matéria florestal temos a experiência do não cumprimento por parte do Governo das resoluções da Assembleia da República. O problema não é a falta de relatórios, recomendações ou legislação. Só relatórios sobre incêndios florestais há pelo menos 3 publicados.
O problema é de concretização. Veja-se a Estratégia Nacional para a Floresta, que contém planos de prevenção, metas, calendarizações, mas cuja concretização está muito aquém do programado. Se em matéria de combate houve avanços, ainda que insuficientes, como ficou demonstrado em 2012 e 2013, em matéria de prevenção regrediu-se. Basta ver a evolução da concretização das faixas de gestão de combustível. Os consensos em torno destas matérias são importantes, mas não permitiremos que eles escondam a inação do Governo. Não permitiremos que os partidos que têm responsabilidades governativas usem os consensos parlamentares para esconder as suas opções políticas. Disse.